Ele está de volta para plantar as sementes do tormento nos seus sonhos. Tenha juízo. Não brinque com quem pode te engolir. Venha para o caos num clássico do horror. Não exatamente. Hellraiser 3, Renascido do Inferno. Terça, depois de amanhã, 15 para as 10 da noite, na Tela de Sucessos.